Salve, salve família, como vocês estão? Espero que bem. Galera, é o seguinte, no vídeo de hoje estamos aqui praticamente para uma nostalgia aqui no canal, para jogar um game que já tem mais de 4 anos de idade, porém é um baita game e um presente para vocês. Eu vou estar deixando o link desse baita game para vocês na descrição, só vocês baixarem, instalar e jogar. E realmente é uma joia, uma pérola perdida nesse mundo infinito de games para mobile. Tô falando do game The Road 3 Rise of Demon, galera. É um game ao estilo God of War, que realmente brilha muito pelo seu aspecto hack and slash, por sua jogabilidade realmente muito parecida com God of War, e realmente é dos games mobile que mais se parecem. E quando esse game saiu, realmente fez um sucesso incrível, e infelizmente ele não entrou na Google Play ou não está mais na Google Play. Por isso que eu tô falando que é meio que um presente para vocês. Então, galera, sem mais delongas, eu peço a vocês para estar deixando like, se inscrever no canal, é importante demais. Sem mais enrolação, vamos jogar. E durante a gameplay eu falo um pouco mais sobre o game. Eu já iniciei a tela, digamos assim, a parte inicial do game, pulei alguns tutoriais. O game é simples, no seu menu você tem dois personagens para escolher. Você escolhe lá um mago ou até mesmo um guerreiro, como eu escolhi, e aí você começa a batalhar. O game é bem simples, não tem muito o que explicar, é um layout bem tranquilo de explicar, mas eu vou estar explicando a vocês. Temos as configurações, onde nós não temos uma, digamos que, a escolha gráfica, mas o gráfico é bonito, a gente tem poucas coisas para mexer. A linguagem tem apenas coreana, enfim, a linguagem mais próxima pra gente é a inglesa, então vou deixar em inglês. Aqui é o nosso herói. Nós temos aqui as pontuações, né, a evolução do level do personagem. É um personagem que vai subindo de level conforme evolui no jogo. Temos aqui heróis, que a gente tem o nosso herói, e tem heróis que nós podemos comprar no shopping, tá? Com diamantes, com itens, por enquanto, itens que a gente encontra dentro do jogo, e tem algumas comprinhas ali pagas, mas é bem baratinha, mas eu não sei como é que funciona, afinal de contas o game não está na Google Play, então não sei como funciona. Então, basicamente, você também pode estar utilizando os diamantes do jogo. Aqui é o nosso personagem, tá? Onde a gente pode ver os atributos dele, mas não pode, porque eu apenas iniciei o game tem pouco tempo. Aqui são os nossos equipamentos, ó, mas a gente não pode nem mexer. E temos aqui as skills, ó. Eu liberei apenas uma skill, porque eu fiz apenas uma missão para estar aprendendo um pouco mais da partida. E nós temos outro slot ali que ainda vai ser desbloqueado para a gente poder estar utilizando. São quatro skills, né? Quatro habilidades. Podemos ainda fazer upgrade, mas eu também não tenho pontos o suficiente. Aqui, ranking deve mostrar outros jogadores. Eu não sei como funciona isso aqui, certo? E é só isso. Aqui temos a parte de ofertas. Também são coisinhas da loja que a gente pode estar comprando, ó. Esse skill book aqui, pelo que eu tô vendo, é um item para estar fazendo a melhoria lá nas skills. Temos baús, enfim, eu tenho apenas 10 ali. Temos 150 de moedinhas, são dois itens de moedas de troca no game, né? São os diamantes lá, tenho 10 e eles são mais difíceis de encontrar. E outro ali é aquela graninha que é 150, certo? Meu nome tá ali, vamos clicar na missão pra gente estar jogando. A gente clica nessa portinha. Aí temos aqui, acho que assim, a Limbo. Temos Arena. Arena são modos PVP, tá, galera? Ó, só que ainda está bloqueada porque eu praticamente não joguei o jogo, ó. Aqui tem a primeira missão que eu fiz, a segunda eu ainda não fiz. Então, como eu tô iniciando o jogo com vocês, eu vou estar iniciando a missão do zero pra vocês, tá, galera? Devo liberar mais missões, ó, conforme a gente foi evoluindo. Aqui é apenas o primeiro estágio, ó. Certo, ó? Então vamos clicar na primeira novamente. Ali mostra as recompensas que a gente vai obter. E a jogabilidade do game, ela é o que mais se destaca no jogo, galera. O game realmente, apesar de ter 4 anos de idade, galera, um game de 4 anos atrás, é um game insanamente bonito. É um game que tem uma história bacana e que é um dos games realmente que lembram muito God of War na sua jogabilidade. Toda hack and slash, o sistema de gameplay realmente incrível, tá, galera? Então vamos acompanhar. É uma nostalgia, de nostalgia aqui no canal, galera. Eu achei esse game perdido. E vamos lá, ó. Nós temos o ataque comum, ó. Aqui nessa setinha a gente pula e ataca, ó, e utiliza uma habilidade ou qualquer outro ataque que vocês quiserem. Deixa eu usar aqui, ó. Ó, aqui é um esquiva, aqui é o ataque comum, ó. Aqui é um pulo com ataque. Você pode fazer outras combinações caindo, ó. Ó. E aqui também é um outro tipo de ataque, ó. Um bem mais forte com um pulo. Aqui são barris que a gente pode explodir para estar explodindo os inimigos juntos, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. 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 Sai fora, tem que sair junto, ó. Bom. Ó.
Deixa eu usar minha... Ih, fiquei agarrado aqui, mano. Deixa eu usar o porradão aqui, ó. Toma. Caraca, mano, que da hora, velho. Ó, o porradão no chão, ó. Levanta todos e a skill, ó. E a minha habilidade, ó. Deixa eu atacar aqui, ó. E sair fora. Já vai explodir todo mundo. Ficou só um perdido ali, ó. Usar habilidade, o porradão no chão. Pronto. Beleza, no final é aquele mestre lá, aquele cachorrão lá, tá? Ó, deixa eu bater aqui. Isso, deixa eu sair fora agora. Já vou detonar bastante ali, ó. Deixa eu usar minha outra habilidade. Eita! Agora utiliza essa daqui, ó. Uma é uma habilidade, ó, que fica mais embaixo aqui, junto com meus combos. Ela recarrega muito mais rápido do que a minha habilidade lá em cima, ó. Mas também, o tempo que ela fica no ar, filho... Ó. Os gráficos do jogo, apesar da época, galera, é um gráfico muito bonito, mano. Ó. Ó. Aqui, vamos de habilidade de novo, ó. Eita, nossa, detonei logo todo mundo, mano. Quanto mais eu espero encher... Deixa eu bater aqui de novo, ó. Isso, sai fora agora. Mas ela enche, né? Aquela barrinha lá em cima, lá, mostra ela enchendo, né? Vamos lá, o pulo, ó. E o ataque logo em seguida. Esses aí são sequências. Caraca, o cara me jogou bomba, mano. E combinações que a gente pode estar fazendo. O ataque é muito rápido e sem alto, tá, galera? Tô obtendo 2 estrelas. O jogo é sem alto. Pelo menos até aqui. E pelo que eu tô vendo, vai ser um game sem alto. Não é um mundo aberto. O sistema de câmera é aquelas câmeras fixas. Ó, o mestre aqui, papai, ó. Vai. Nossa, mano, sai fora. Ataca, isso. Agora é minha vez. Toma, mano. Toma, pulo. Caraca, agora... Agora toma. Agora aguenta. Sai fora daí. Nossa, mano, vai me pegar. Me pegou. Olha, mano, arrancou bastante dano meu, mano. Caraca, mano, o cara é chato, hein. Vem pra cá, vem. Vem aqui. Explodiu ele. Mas acabou que não tirou dano dele, mano. Isso, habilidade. Toda vez que eu dou pulo, ataque com pulo. Ó. Ah, agora você pegou porradão. Troca, sai daí. Ainda bem que a dashzinha ali, mano. A esquiva ali é muito boa. Vou bater e correr, né? A habilidade agora. Nossa, ela tira muito dano, mano. Nossa, matei ele com ela. Ela dura bastante tempo, ó. É um giratório ali maneiro, mano. Cara, jogo muito da hora, mano. E o melhor, ele tá leve, tá, galera? O jogo tá levinho. Ó, de boa. Beleza, completamos a primeira missão. Deixa eu ir logo pra segunda, pra gente completar ela. E assim segue, ó. Aqui é a segunda missão do jogo. Tem uma historiazinha ali. Vamos lá. Lá vamos nós, ó. Ali mostra... Pra eu completar as estrelas todas, mostra o que eu tenho que fazer ali, tá, galera? Olha, mano, que bichos são esses, velho? Eita, papai. Ali parece que eu tenho uma barra de stamina, né? Pelo que eu tive. Deixa eu dar um giratório nesses bichos aqui. Isso. Detonar todo mundo, vai. Nossa, mano. Já foi. Agora, mano. Isso. Fora daí, velho. A jogabilidade do game, nossa, é muito boa, mano. É muito bom jogar esse jogo, velho. Ali tá mudando onde eu tenho que ir. Será que não acaba, não? É infinito? Vamos lá. Toma a habilidade, velho. Mano, essa habilidade... Eu vou upar essa habilidade. Ali, mano. Olha ali uma flor. Carnívoro ali me jogando um negócio ali, velho. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui. Ah, por enquanto, nada. Vamos lá. O jogo não tem alto, como vocês podem ver. Tem uma coisa pra... Caraca, me jogaram o que ali? Cara, o sangue dela é bem alto, o HP dela, mano. Ó. Ah, não, é do cristal. Tem que defender o cristal, é isso, velho? Pô, mano, tem que defender o cristal, mano. Mas o que, que eu tenho que fazer? Só defender, velho? Defender de quê? Nossa, ali um grandão. O que, que eu faço aqui? Não, tem que defender o cristal primeiro. Eu não posso fazer nada aqui, mano. Só não sei de quantas hordas eu vou ter que... Tem alguém atacando o cristal lá, velho. Ó, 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 ó.
Sai daí! Sai daí! Qual é, mano? Já vou tirando metade do HP do cristal já, velho. Ah, é assim, é só matar os inimigos. Caraca! Porque fica aqueles pontos ali significa onde eles vão nascerem, tá? É, acho que é isso, significa onde eles vão nascerem. Ó, o vendedorzinho tá falando comigo ali, ó. Então vamos voltar. Deve ser pra gente comprar alguma coisa de equipamento, mano, ó. Ah, é pra fazer upgrade. A gente pode fazer upgrade aqui na espada. Ó, melhorei já. Beleza. Ó, mais um nela, vou fazer botar mais um nela, depois eu boto na armadura, isso. Ó, a minha grana já foi. Os upgrades são com a grana do jogo, tá? Já fui pra 533 de dano. Legal, o modo arena ainda não tá, não liberou. Preciso fazer mais missões desse modo história. Certo, tem alguma coisinha aqui pra gente comprar alguma coisa, 10, o que a gente tem aqui? O que deva ter aqui, deva ser alguma coisinha pra gente comprar. É, free assistindo vídeo, tá, galera? Você pode assistir vídeo que vocês ganham recompensas também. Então vamos pro limbo, vamos pra nossa terceira missão da primeira fase. E vocês perceberam a jogabilidade do jogo? Realmente é uma jogabilidade muito solta, livre e rápida. Apesar do cara ser um personagem todo grandão, mano, a jogabilidade do jogo é bem rápida. Boa, pegamos mais algumas moedinhas ali. Vem que vem, vem que vem, neném, vem que vem. Toma. Caraca, a espada dele agora tá mais potente, velho. Ué, habilidade, né? Olha o tamanho dos caras que eu tenho que matar. Mano, acaba os caras e continua girando, velho. Ó. Oh. Ah, mas tem dois lugares pra eu ir, é isso, mano? Ah, aqui tem um caixotinho, velho. Como assim, mano? Aqui tem item escondido, pô. Só porque tem 4 anos que o jogo saiu, significa que não tem item escondido? E olha o gráfico desse jogo hoje em dia, mano. Fala pra vocês que saem jogos por aí que não tem os gráficos desse jogo, tá, mano? É um hack and slash interessante demais, velhinho. Eita, mano. Os caras me encurralaram aqui, mano. Só gigantão. Ah, aí vocês vão ter que apelar aí, né? Aí vocês vão ter que conhecer o poder do meu giratório. Já foi. Caramba, olha a chaise de fogo, velho. Enquanto, ó, até utilizar aquele, ó, mas vai apagar, ó. Ó. Caraca, olha ali, mano. Tem um lugar ali. Como assim? Calma aí. Não, eu não aceito. Calma aí, tem um lugar lá. Eu tenho que ir lá. Eu não vi como é que eu vou pra lá. Eu vou atravessar por onde, velho? Ah, é. Ah, sim, lá tava só bloqueado pela aquele bloqueio azul que fica bloqueando a tela. Igual o Grupo O mesmo. Eita, velho. Calma aí, como assim? Caraca, mano, os bichos explodem. Calma aí, tem um cristal aqui, velho. Maluco. Ah, tá. Quando eu passo perto, eles explodem. Ah, eles explodem. Não precisa nem de eu matar, velho. Ó. Ah. Vem, agora vem com o papai. Tá, agora encheu de fogo. Eu vou utilizar só pra ver. Nossa, que explosão foi essa, velho? Só que acabou, né, mano? De novo você, velho? Olha, mano, como é que ele sobe nesse ataque aqui, mano, ó. Ó, ó. Toma pra tu aprender, papai. Mexer com o cara errado. Foi, jogabilidade é muito rápida, velho.
Cara, imagina na época que saiu esse game, que ele foi lançado. Assim, ele perde alguns aspectos para alguns outros games no HD, né, algumas coisas relacionadas a essas resoluções. Mas fora isso, mano, é o game, nossa, insano, muito bonito. E o que falta muito no mercado hoje, games desse gênero. Na época, todo mundo queria imitar God of War, então era um gênero a ser copiado para todas as plataformas, inclusive para mobile. Saiu um game no estilo, não era nem tão parecido, mas sei lá, o cara com uma espada ali parecendo o Kratos, o nego já caía, já queria jogar, mano, e era isso. É, mas isso aqui não explode. Que isso, velho? Isso aqui não explode, não, mano. Isso aqui vem pra cima mesmo. Então foi uma época muito boa dos jogos, realmente. E os jogos inspirados em God of War sempre foram a maioria, na sua maioria, jogos bons, mesmo pra mobile, até mesmo pra consoles. Eu não vi nenhuma cópia de God of War ruim, sério, na boa. Dante do Inferno, por exemplo, é maravilhoso. Tem Will Blood também, que é pra mobile. Insano, velho. Insano, é um game pago, mas muito bom. Uma história realmente incrível, melhoria do personagem, upgrade. Então, esse é um game dessa época, né, velho? Época estilo God of War, mano. A onda do momento. A jogabilidade desse game aqui, ela é muito boa, mano. Ela é muito fluida. E isso que mais me impressiona da época que é esse game, ter uma jogabilidade tão boa. Provavelmente deve ter sido um dos melhores games assim que saiu, velho. É muito bom. Os inimigos também têm uma movimentação bem interessante, velho. Eles vêm pra cima de uma forma legal, eles atacam mesmo. Lógico que eles tiram pouco dano, mas eles não são inimigos de ficar paradão, não, mano. Eles vêm. Pô, essa habilidade aqui também vale a pena upar ela, mano. Antes que acabe o fogo, velho. As missões, elas começam bem curtinhas, depois elas vão aumentando de tamanho, né? Conforme a gente evolui no jogo. Os chefes também, os inimigos também são bem variados, ó. Vocês podem perceber que eu já enfrentei três tipos de inimigos diferentes em três fases, né? Diferentes. Isso é muito da hora. Ó, tem poison ali, mano. Tem que esquivar. Nossa, essa? Essa eu peguei vocês na veia, mano. Mostra a barra de sangue dos inimigos também, que é algo interessante. Essa gosta de voar pra cima dos outros, né? Vou agora pra morte. Cara, ele veio de encontro na hora que eu fui atacar. Meteu a cara na espada. Calma aí que tem um cristal aqui, mano. Peguei alguma coisa ali. Calma, fogo. Eita, já foi, lona. Foi comer capim pela raiz. Mas ainda não abriu. Tem outro aqui, mano. Tá vendo? As combinações são muito bem feitas também com as próprias skills comuns. A gente combina as skills comuns ali, ó. A gente consegue boas combinações de ataque, velho. Isso é realmente um game bem single play, tá, galera? Não esperem uma exploração, um mundo aberto ou algo assim. É muito single play, realmente. Esse ataque dele com fogo aqui é muito bonito plasticamente, mano. Vamos lá. Quanto mais a gente ataca, mais enche a nossa habilidade giratória ali, ó. Aí a gente detona todo mundo, né, velho? Ó. Ainda tem um fogo aqui pra encher, toma. Quase queria que tava acabando, velho. Eu peguei ele na boa, mano. Ele tava armando ali pra me dar um ataque, velho. Se foi, mais um. Agora é o chefe, mano. Eita, papai. Que chefe é esse, velho? Cadê ele? Vai sair aonde agora? Ele vai sair ali. Ele acha que eu. O jogo me mostrou, velho. Você tava. Toma. Uma giratória. Que aquilo ali, velho? Nossa, ele até caiu, mano. Nem aguentou. Caraca, agora me acertou, velho. Nossa, mano, que ele virou um bicho menor. Que ele mandou um bicho menor? Sai daí, sai daí. Nossa, eu vou morrer, velho. Vou por essa. Que isso, velho? Isso aí.
Ele tá mandando os bichinhos ali pra me atacar, mano. Ah, mas olha. Nossa, velho, eles ficaram difícil. Vem agora, vem. Ah, estraguei o ataque. Agora é seu final. Ih, vai ser o meu. Cara, eu morri, velho. Ih, a gente morre. Ah, eu vou gastar minhas 10 cristais pra reviver, velho. Vai. Eu tenho cristal. Eu tenho 10, eu gastei com o quê? Como assim, mano? Eu tenho cristal. Ah, tá. Agora morre, infeliz. Fez eu gastar meus 10 cristais, que é difícil, hein? Tá bom, o intuito aqui é mostrar o game pra vocês. Normalmente, não recomendo vocês fazerem isso, não, tá? Os cristais, pelo que eu vi, é o mais difícil de encontrar no jogo. Então, eu recomendo a vocês a voltarem, se for o caso. Eu desbloqueei algum troféu de alguma coisa ali. Não façam isso, tá, galera? Vamos ali, ó. O vendedor já veio ali. Agora acabou meu cristal, velho. Mas aqui liberou alguma coisa ali, mano. Tá uma bolinha ali, ó. Ó. Não, por enquanto não. Mandando a gente voltar. Surprey. Ah, tá. Pegamos ali 40. Caraca, 700 moedinhas, velho. 700 graninhas ali. Agora aqui. Ah, o troféu. Tem umas 15 esse troféu aqui. Aqui tem mais troféu, ó. 36 start em total. Deve ser, não sei quais inimigos, mas tem que matar 36. Depois matar 5 challenges em total. Tipo assim, são tipo os challenges, né? Aqui são os demos, ó. Aqui são missões que a gente realmente precisa... Ah, a gente precisa completar pra tá liberando isso, velho, ó. Aqui tem um slotzinho aqui, já tem menos, mas, ó. Aqui tem um slot aqui que eu já tenho, ó. Tenho 3, ó. 2. E acho que a gente completar isso, a gente vai... Ó, liberar alguma coisa interessante, mano. Que o Anta, alguma coisa sobre procurado. Aqui são os troféuzinhos. Cara, que da hora, mano. Certo, nós estamos aqui em herói. A gente tem upgrade. Deixa eu fazer aqui da minha, pra aumentar minha defesa, vai. Aumentar 100, 200. Pronto, vamos ficar aumentando muito, não. Porque eu não sei se o game vai dar... outro tipo, né, de equipamento. Deixa eu comprar aquele itemzinho lá na loja. Cadê a lojinha do bichinho ali? Ah, o rank sumiu. Ah, o rank é o level, né? Cadê a lojinha do... Caraca, eu esqueci onde é a loja do bicho. Aqui? É aqui, ó. A gente tem uns itenzinhos ali, ó. Não... Ganhamos ali 10, beleza. Então vocês podem assistir vídeo que vocês também ganham recompensa. Eu ganhei 10 cristais. Certo. E aqui, ó, é a lojinha dele. A gente tem aqueles itens lá. Eu queria achar aqueles itens lá pra gente fazer upgrade, né? Não, aqui são heróis. O nosso herói. Aqui, ó, é o shopping, mas... A gente não pode estar mexendo aqui. Aqui, beleza. Pegamos mais 90 ali de... Mas eu achei... Onde fica a loja do jogo, velho? Tem uma lojinha aqui, esse cara, mano. Que eu não sei onde fica agora. Deixa eu encontrar ali, é grátis ali. É, deixa eu... Tem baús, não tá mais ali. Mas é aquele item lá pra gente fazer upgrade. Aqui a gente pode, ó, fazendo equipamento, tem as skills aqui, que é esse material aqui, ó. Ó, esse negocinho aqui, mas não tô conseguindo encontrar, ó. 50, isso deu o quê? Ah, não, free, é grátis. Tá, não, ali, ó. São pacotes. Ali são diamantes grátis, ali é a loja do jogo. Aqui não tem loja, né? É, então basicamente é isso, galera. Então tá aí pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Mais um belo game estilo God of War. Se vocês curtem games desse estilo, com uma história bacana, com todos os sistemas de upgrade normais de qualquer game interessante,
Tem aí duas moedinhas base do game, você vai adquirindo durante o jogo, é uma jogabilidade incrivelmente boa. O game lembra muito God of War e realmente é uma nostalgia esse game há mais de 4 anos que foi lançado para mobile. Infelizmente o game não está presente na Google Play, mas tá aí para vocês poderem baixar e se divertir também. É um game que provavelmente vai rodar em muitos aparelhos, tem uns gráficos muito bonitos, é lógico que não uma versão HD em 60 FPS como a gente costuma jogar hoje em dia, mas muito bonito, sistema de cores muito interessante, brilho muito interessante do jogo. E vale muito a pena curtir e jogar. Nos dias de hoje ainda é melhor que muitos games por aí, beleza, galera? Então vocês conferiram, vocês sabem que eu tô falando. Se vocês jogarem, vocês vão ter a mesma sensação que eu. E uma jogabilidade incrível, beleza? Obrigado por assistirem. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Um abraço. Fui, galera.